Um, dois, e... Vídeo pausado, ao vivo pausado. Apareceu pra mim. Já tem só tão no ar já. Então não, no meu não tá. Tá? Oi. Ah. Tá aparecendo? Ah, apareceu aqui. Oi, gente! Boa tarde, pessoal. Pra gente mostrou só no Face, no Instagram não mostrou ainda não. Ainda não, não, mas o Instagram tá bem atrasado. Tá. Tá, e a gente pode conversar? Pode conversar. Boa tarde, Cristina. Kelly Brito, um beijo. Djalma também já tá Oi, aí. Kelly, oi, Djalma. Estamos tentando entrar aqui pelo Instagram também. Agora deu certo, entrou pelo Insta. Tá todo mundo vendo a gente legal? Oi, irmã! Escutando. Beijo, estão ouvindo a gente direitinho, escutando, vendo. É, vai ter um delay assim meio bem diferente do Insta pro Facebook, né? Mas tudo bem. Renata também tá aí. A Regina, a Leila, boa tarde. Oi, Kelly, beijo. Saudade, Kelly, você sumiu? E, gente, essa live hoje vai ser meio apertada, né? O Renner vai pintar de cá, vou pintar de cá, vai ser a quatro mãos, mas no final vai dar tudo certo. Gente, lembrando que eu não sou Ai, meu artesão, viu? Deus, lá vem ele. Gente, então, ó, sábado que vem, dia do artesão, dia 19, e a gente resolveu fazer essa semana toda com uma live diferente todos os dias. Hoje eu convidei o Renner, porque o Renner é um artesão de mão cheia. Pra que que você veio então? Aí eu vim para mostrar que todo mundo pode fazer artesanato. Se eu fizer, qualquer um pode fazer. Aí sim, hein, Renner? Amanhã eu vou estar sozinha fazendo uma cestinha de Páscoa. Na quarta-feira a gente tem a professora Elisângela fazendo porta-guardanapo de biscuit. Tá lindo, gente. Ela já me mandou foto, tá maravilhoso. Na quinta-feira a professora Valéria com pintura em tecido. E na sexta-feira, no encerramento, eu vou fazer outra uma bandeja de MDF e na sexta-feira também a gente vai fazer o sorteio. Você vai deixar essa caixinha que você fez pra gente sortear, né? Bom. Então, quando acabar a live, a gente vai postar no feed a peça pronta, as regrinhas para você participar do sorteio. E aí na sexta-feira a gente vai fazer o sorteio então. Dá para ver? Aí a Valéria tá aí, a Janaína, a Ângelo, Ângela. a Cássio entrou agora. Tá aparecendo para mim, para a câmera, para Oi, eles? Rineuda, Cleide. Mas olha aqui. O meu ideal da Arlene tá assim ainda. É, só no Face que a gente tá vendo direitinho. Pessoal do Instagram, vocês estão vendo a gente? Ou estão só ouvindo? A gente tá meio atrapalhado aqui, gente. Paciência aí que no final, Dá tudo certo. se não der errado. Boa tarde, Maria Eurípides. A Tânia também tá aí. Beijo, a Marilene. Gente, eu tava com tanta saudade de fazer live que vocês não têm noção. Parece que a gente desaprendeu também, né? Agora a gente não sabe nem como que liga os trem, mas calma aí que vai dar certo. A Thaís Nada. tá, a Samara entrou. Gente, compartilha. Oi, Domildes. O David, Cristiane, Isabela, Cristina. Gente, vai compartilhando aí, convidando os amigos. Vocês vão adorar a peça que a gente vai fazer hoje. A de amanhã, a de quarta, quinta e sexta. Vai ser show de bola essa semana do artesão. Sem contar que no sábado, no dia mesmo, a gente vai anunciar com antecedência, mas vai ter uma promo bem legal aí nas lojas físicas e também pelo nosso site. Não tá aparecendo, parece. Eu acho que eu vou ter que tirar e colocar de novo. Esse do Instagram. Quem tá pelo Instagram aí, tá conseguindo ver a gente? Para vocês atualizou aí a página? Não. Não.
Oi, Andréia, tudo bem? Lilian? Responde a gente aí, o pessoal que tá pelo Instagram, gente, se vocês estão conseguindo ver a gente. Olha, é fácil, é pedir para a Ju, se ela tá vendo. Não, nem no meu tá aparecendo, Tá tá não? aparecendo só. Vamos ver aqui então. Obrigada, Zaida. A Zaida já compartilhou, a Marilene, a Artesanai Araújo também. Isso aí, Maria do Carmo. Oi, Solange, boa tarde. Vamos ver se alguém falou aqui. Está atualizando. Eu vou editar aqui para poder aparecer de novo, tá? Tá. Fazer torcida aí para dar certo. Não, a gente vai ter que fazer pelo celular mesmo. Gente faz. Logo no meu dia. Logo no seu dia. Você deu sorte, né? Bom, a gente vai aprendendo, né? Que para os próximos. Aqui, ninguém respondeu, né? Se tinha, se tava vendo a gente. Aí tem 17 pessoas. Só um momento aí, pessoal. Ó, a Ju entrou, arteira. A Rosângela, a Viviane. Aqui pelo Face está beleza. Oi, Eliane Gomes, tudo bem? Ó, pelo Face está ótimo. Imagem boa. Oi, Djalma. A imagem do Face está. Boa tarde, Jó. Não, no Face tá beleza. A gente tá com um probleminha aqui no Instagram. Vamos ver o que que vira. Pelo Insta não está aparecendo, né? A gente desconectou aqui, vai conectar de novo, tá? Vamos ver se vai dar certo. Entrando de novo, conectando. Apareceu? Ainda não. Apareceu. Agora deu! Agora pelo Instagram deu certo, então vamos começar. Aí, agora deu certo. Então, gente, boa tarde a todos. Hoje é o nosso primeiro dia de live da Semana do Artesão. Desculpe o imprevisto aí no início, mas essas coisas acontecem, tá tudo bem. Você vai ligar as lâmpadas, Thaís? Bom. Todo dia, então, a gente vai ter uma live, tá? A gente vai fazer um sorteio também. Quando acabar essa live, a gente vai postar lá no feed. Depois vocês acompanham lá as regrinhas, tudo direitinho, ok? Eu convidei o Renner, né? Da nossa loja de Patos de Minas, para vir fazer essa live comigo, porque eu digo que ele é um artesão de mão cheia, mas ele Tá. não se acredita, né, gente? Então, quero que vocês ajudem a tirar essa prova dele aí e ver como ele é capaz mesmo. Você disse que veio para provar que, se até você faz, qualquer uma pessoa faz, né? Isso é verdade, Ah, quero porque só ver. E aí, ele escolheu, então, uma caixa para a gente fazer no tema do Dia das Mães. A gente vai usar extrato de nogueira, goldfix dourada. E para que
essa nossa primeira live também não fique uma live muito longa, demorada, com o passo a passo. Você deixa eu te ajudar, né? Lógico. Posso ir pintando, se eu ficar aqui sem fazer nada, vai me dar coceira, né? Então, você vai falando aí, vai fazendo, e eu falo o que que eu vou fazer aqui para a gente continuar, para o trem ir para frente e não ser tão demorado. Pode ir, então. Vamos lá? Vamos. O Instagram tá carregando. Instagram. E o meu tá falando que o comentário tá desativado. Gente, desculpa aí, mas é porque nós nunca fizemos Instagram, é a primeira vez. Instagram, pelo jeito, Bugado, tá né? bugado. Não tá dando uma conexão. Vamos deixar só pelo Face, então, aí. Oi, Deixa, Silvaninha. vamos Não, mas a transmitir. Silvaninha agora comentou lá. Oi, Silvaninha, Mônica, Elane também tá aí. Silvaninha, você tá conseguindo ver? O vídeo tá passando normal aí pra você? Está travando. Oi, Wanda! É, tá travando. Então vamos desistir do Insta e vamos ficar só no Face, que o Face, a imagem tá ótima. Pelo Face está tudo maravilhoso. Mas então a gente entra pelo celular. Então, tá. A gente pode começar? Pelo Vamos. Face? É, a gente vai Mas aí começar, fecha né? tudo? Não, mas aí a gente entra pelo Ela celular. entra ali por eles e a gente vai fazendo. Então vamos lá. Posso fechar aqui então? Deixa ela entrar por aí pelo seu. Que aí transmite ao vivo pelo seu. Não, o pessoal tá falando que tá travando. É. Gente, a gente vai fechar a transmissão então pelo computador. E a gente vai ligar a transmissão do Instagram Pelo pelo próprio celular. celular, para ficar mais fácil. Então, bora. Renner, o que que você vai fazer primeiro? Vamos lá? Pode começar? Pode. Bom, Pode, porque dos. pelo Face tá tudo bem. Depois que é gravado, né? Quem chegar depois acompanha do início. Então, bora lá. Bora lá. Bom. O que que o senhor vai fazer? Então, eu vou fazer a parte de fora com buchinha, para agilizar, né? Nós perdemos muito tempo aqui. Para fazer uma coisa bem rápida e prática que todo mundo pode fazer caso precise de uma peça rápida e com urgência, né? Lá. Todo mundo conhece o Srat Nogueira, gente. Tá vendo? A Helena é super prática. Não, você é super prática, é coisa pra você mesmo. Vou Gente, ir pintando outro negócio aqui, então. lá em casa, tudo na minha casa é Srat Nogueira. Eu não pinto nada com outra cor. Ó, Renner, depois você podia tirar uma foto das suas coisas e postar pra gente. Tá, vamos fazer Tá vendo isso. como que você é um artesão de mão cheia? Tá vendo, gente? Gente, mas é porque o extrato de Nogueira lá na loja, quando alguém chega de última hora, que é uma coisa pra ontem, fala, leve extrato de Nogueira. Não tem outra coisa mais prática. Gente, o Renner vai usar esse coraçãozinho aqui escrito mãe. Eu vou pintar ele de vermelho para você, tá, Renner? Tá. Então eu vou pintar ele de vermelho e eu peguei também um EVA com glitter dourado. Já desenhei aqui o coração. Eu vou recortar para poder colar embaixo aqui do aplique, tá? Então enquanto o Renner vai conversando ali com vocês, eu vou fazendo aqui, tá? Não, você vai conversando e eu vou pintando. Ei, Renner. Conversa sobre. Tá. Tá bom? Pode iniciar aí. Vai Vamos ver cortar. alguma coisa sobre. Gente, tá vendo que é rápido? Eu praticamente já pintei a caixa toda. Mas aí por dentro você vai fazer com o pincel, né? Isso. E sempre, gente, pelo mesmo sentido, para não. A gente tá cheio de arteira aí que já sabe o beabá inteiro, né? Mas sempre tem uma pessoa que é a primeira vez que tá nos assistindo, O que né, é Srat Renner? Nogueira? Alguém perguntou Que não lá. sabe. O que é Estrada de Nogueira, Renner? Então, Srat Nogueira. O que é Srat Nogueira, né? Gente, Srat Nogueira é esse produto aqui, ó. Ele é líquido. Ele é mais para dar um efeito envelhecido. E ele é super barato, né, Darlene? Ixi, E rende muito. Eu só não sei o preço, mas é um dos produtos mais baratos que a gente vende na loja. ah, falando nisso, Werner, a gente não sabe os preços, né? Que vergonha, hein? Os donos das lojas não sabem os preços, mas
Nossa equipe colocou, tá no site, na página principal do site, tá algumas coisas que a gente está usando aqui lá em destaque, que se vocês precisarem, quiserem consultar o valor, ou quiserem comprar para fazer a peça igual a do Renner, né, Renner? Vai estar lá disponível. Gente, eu gosto muito do Estrate Nogueira para fazer móveis. Ah, uma peça grande, né, Renner? Nossa, tá vendo? Olha, já pintei praticamente ela toda. Aí eu já vou passar para a tampa enquanto aqui seca. Gente, o aplique aqui, eu tô pintando com a buchinha, tá? No tom vermelho. Para dar um tchan na peça. Você pode estar pintando também com um rolinho, mas eu acho bem mais prático aqui com a buchinha. Duas demãozinhas aqui fica top. Deixa eu mudar a câmera aqui, você só ver como está lá. Isso. O meu tá de boa? Agora é só esperar secar. O que mais que eu posso fazer para te ajudar, Borges? Ah, vou pintar os apliques, pode? Pode. Então, o Renner veio para fazer a peça e eu quero ajudar ele, vou acabar fazendo os trem tudo, Renner. Você pode falar, quando você não quiser que eu faça, você Não, fala. filha, vamos fazer, vamos ajudar. É que você já deixou tudo prontinho, né? Aí eu vou ficar aqui. Ó, a Elaine Figueiredo tá perguntando qual é essa tinta no Instagram. Essa tinta é o É o extrato de extrato de nogueira à Nogueira. base de água, que faz esse efeito envelhecido. Você pode usar o pincel ou a bucha, que dá super certo, tá? Porque o efeito bonito dele vai ser quando a gente for lixar ele. Vai ser uma peça rústica, então, na Isso, uma verdade, pra né? isso. É, Renner, dourado esse aqui? Pode. Dourado? Vou te fixar. Vou usar seu restinho aqui Tem de. secador? Tem. Aqui fica um canto sem pintar. Quer que eu seque pra você? Ó, Letícia Silva no Instagram tá perguntando se os cursos já estão de volta. Já estão de Aonde? volta. É aqui em Uberlândia. Em Berlândia, né? Agora em Patos, a gente está só esperando reformar a sala de curso para voltar os cursos em Patos de Minas. Gente, eu sou. Faz arte, hein? Já secou? Letícia Silva tá falando que ela é de Cuiabá. Certinho. Certinho, Letícia. Vem aquele curto pra gente. Os cursos aqui estão funcionando todos os dias. Não, tem os dias Tem os certos de dias cada certos. professor, mas aqui em Uberlândia os cursos já estão funcionando lá na loja do centro e na loja nova do Jardim Patrícia E a agenda tem no também. Facebook. Tem No agenda no Facebook, Facebook. no Insta. Aqui já está pronto, né, Darlene? Já sequei. Sequinho. Opa! Aqui dentro, gente, eu vou usar pincel por causa das quinas. Quina, cara? As bordas, As né? bordas. Cristina está dando parabéns pelo trabalho. Ah, obrigado, Cristina. Cristina de onde? Cristina do Pátio. É de que ela fala a cidade que elas são, né? Boa, gente. Fala pra nós que cidade vocês são, vocês do Insta. E do Do Face Face também, também, né, né? gente? Mas a gente está bem. Renner, você disse que você não sabe fazer nada de artesanato, né? E ainda você tem uma assistente, eu acho isso muito injusto. A gente, Eu. se eu não sei, ela vem e vai me ajuda, né? Oi, Deusdália! Beijo! Lisa, sua linda! Ai, gente, Lícia, oi, saudade desse Deusália. povo de São Paulo. Tem muita gente de São Paulo aqui no Face, Renner. O que é Sátio Nogueira?
Não sei o quê. Hã? Voltou? Rebobina, o que que é? Tem gente de São Paulo que não Tem fez. muita gente de São Paulo aqui com a gente. A Ah, eu entendi Lisa, outra coisa. a Lisa, a Deusdália. Tem muita gente aqui. Saudade, Deusdália. Lisa, quanto tempo, né? Acho que tem uns 3 anos que a gente não se encontra, né? Sim. Porque, por causa da pandemia. A gente não viaja mais, né? Eu vou reivindicar na loja que eu trabalho. Eu também quero um assistente para me ajudar nas lives. Super prática. O que que é mesmo aqui, dourado? Pode. Bora lá. Tô pintando o aplique do Renner aqui de dourado, gente. Tô usando a Gold Fix Ouro Velho, um pincel de cerdas mais duras. Eu tô fazendo certo? Quer que você me chame, puxa minha orelha? Eu não vou falar nada. A peça é sua, o artesão é seu, hoje é seu dia. O que vocês acham, galera? O Renner tá indo bem? Aí, Renner, ó, você pode fazer Não. live sozinho lá da sua loja de patos. O que você acha? Bom, o pessoal que entrou agora está perguntando sobre isso. Os cursos já voltaram também. Qual cidade? Uberlândia. Em Uberlândia, os cursos já voltaram na loja do centro e na loja do Jardim Patrícia. Já tem agenda. Concurso de artesanato, biscuit, pintura em tecido, pintura em tela também com a Valéria. Você quer que pinta muito bem ou assim tá bom? Não, é bom assim, não fica uma coisa bem Tudo cobertinho, tudo coberto. mas. Porque como a peça vai ser uma peça rústica, né? Não tem necessidade de ficar. Ok. E em Patos de Minas, os cursos estão suspensos porque a gente está fazendo uma reforma na sala de curso. Mas já tá quase pronta, né, Borges? Tudo Ficando. depende de pedreiro, né, gente? Você já viu como é que é pedreiro, né? Não é Vai falar fácil. mal da profissão dos outros aqui ao vivo, não. Gente, eu tô brincando, viu? Mas assim que tiver pronta a sala de curso de patos, a gente faz uma hora away, posta, né? Na verdade, tá tendo aula lá, mas está sendo no ateliê da professora, né, Da Simone. da Simone. Só com, né, o espaço físico mesmo que está em reforma, mas a gente continua com a aula e com o professor, né? Ó, Maria José está falando de Jacobina, na Bahia. Oh, Nossa! Nossa! Obrigado pela presença, Maria José. Seja bem-vinda. Bianiana, boa tarde, Darlene. Estou de Manaus. Estou amando Olha. conhecer sua loja. Ai, que bom, fico tão feliz. Gente, ó, aproveitem que essa semana todos os dias vai ter uma live às 14 horas. Todo dia com uma peça diferente, tá? A gente está trazendo ideia para Páscoa, ideia para o Dia das Mães. Na sexta-feira a gente vai fazer um sorteio. O Renner vai dar a peça que ele vai fazer aqui. Gente, vai ficar topíssima, né, Borges? Tem que ficar, né, gente? Imagina dar uma peça meia boca. Aí é só quando acabar a live, vocês vão lá no nosso Instagram, no feed lá, vai ter as regrinhas direitinho de como vocês participarem. Fala aí, Borges. Tá bom? Tá ótimo, perfeito. Bom, a Elaine Figueiredo falando que ela é artesã, faz peça para crianças e outras mais, e é apaixonada em tudo de artesanato. Ela é de onde? Elaine Figueiredo, ela é de Uberlândia, né, Elaine? Já é cliente nossa, então. Eu amo artesanato, né, gente? Nossa, suspeita, né, pra falar. Só isso aqui, Renner. Tá ótimo, Nai arrasou. Biscuit, fala pro Renner quando está precisando de ajudante para fazer granulados. Pelo Ah, amor de Deus, Nayara, passa de longe de biscuit, né? granulado. Um beijo, Nai. Gisele Beijo, está Nai. falando que está aguardando os cursos em Patos de Minas. Apressa Gisele. seus pedreiros aí, hein, Renner? Vou Que o povo está pensar. querendo voltar. Graças a Deus as coisas estão voltando, né? Gente, vamos vir com bastante novidade em Patos de Minas, viu? Para os cursos. Aguardem. A Elaine é de Uberaba. Está perguntando se não tem mais loja lá. Não, agora só tem Uberlândia e Patos de Minas. E temos o site também, né? Entrega em todo o Brasil, gente. Isso mesmo.
Gente, ó, já Brasil, secou fora do aqui. país também. Deixa eu mostrar de pertinho aqui. Sim. É assim que fica? Eu É assim? vou fingir que eu não sei fazer nada hoje. Chefe, tá bom? Quer Tá que dê ótimo, outra demão? perfeito, Tá bom assim? perfeito, perfeito. Vocês dois são pura simpatia. A Letrin by Karen falou. Ah, Obrigado. Obrigada. Tem que ver pessoalmente, pior. Ai, que vergonha, compadre. A Debrinha Duarte está perguntando se precisa de passar sempre a base seladora antes de aplicar a pintura no MDF. Não precisa, Débora? Debrinha Duarte. Não precisa, Debrinha Duarte. Aqui eu estou aplicando direto. Quando vai pintar com tinta e cores claras, eu gosto de Você passar. gosta? Ah, não vou me meter, que a live hoje não é minha, Não, nem mas a live você do pode resto. falar. Gente, eu não faço nada de artesão, de artesanato. A única coisa que eu sei fazer é extrato de nogueira. E olha lá. E ele disse que a casa dele só tem extrato de nogueira. Todos os meus móveis E eu é com quero extrato de foto de nogueira. tudo. Quero foto, quero postar. Renner, o que que você acha? Você. Gostou? Ana Doris está perguntando: tem loja em Goiânia? Em Ah, breve, Ana Doris, em breve. Goiânia que nos aguarde. É, eu posso seguir aqui, Borges, fazer colada pode, da tá? pode. Ali no Face, alguém falou alguma coisa? Eu não conheço, a Marlene disse que não conhece extrato de nogueira, pode usar em quais materiais? Eu sempre usei extrato de nogueira só em madeira, mas Pode usar no pode gesso. no gesso também? Pode. Tem uma cliente que chegou na loja e disse que está fazendo um curso. Eu até falei para depois levar uma peça para eu ver. Que ela foi comprar o extrato de nogueira para fazer uma peça no gesso. Eu achei estranho que o gesso deve puxar muito, né? Mas ela falou assim que fica perfeito. É, Thaís, a Djalma está falando aqui que tem uma mensagem na frente da tela e está difícil ver a aplicação do produto na peça. Uma mensagem na frente da tela? Ai, Djalma, agora você fez uma pergunta tão difícil O que que ela perguntou? que tem uma mensagem na frente da tela. A gente é tão tecnológico, né? É, gente, ó, eu cortei o coração aqui do EVA. Pintei o aplique aqui de vermelho e eu vou colar aqui usando a cola Bond, tá? Porque aqui tem glitter para colar mais rápido, né? Com mais facilidade. Thaisa tá tentando descobrir aqui o que que é, tá, Djalma? Acho que eu vou dar outro demão, ficou claro, né? Você não achou? Darlene? Ó, a Leila disse que reforma. Eu gostei. A hora que lixar para ficar bem roxo, não vai ficar muito escuro. Ah, ela reformou as cadeiras dela, a Leila. Extrato também? A mensagem é só no dela. Então. Deve ser os comentários que deve estar gerando automaticamente no dela. Pode Pode ser, ser, né? né? Gente, esses comentários que gera automaticamente, sai Aí tem cada. que ir lá e desativar a legenda. Não, e sai cada coisa, né? Você fala uma coisa, se você ficar ouvindo a pessoa e lendo ali, sai as coisas tudo errado, você morre de rir. Melhor não ler, Melhor gente. não ler, só escuta, tá? Gente, deixa eu perguntar uma coisa para vocês aí. Quem é a primeira vez que está assistindo uma live da Darlene Artesanatos, coloca eu aí, para a gente saber quem é a primeira vez que está assistindo. Boa. Ó, gato. Ficou top. Ah, o pessoal tá acenando. E aí, o que que a gente faz? Quando a pessoa Acena. acena, a gente Não, eu acho que a acena. gente tem que fazer assim, ó. Acenar de volta. Gente, é a primeira vez que nós estamos fazendo, viu? A gente tá meio perdido. Acho que a gente tem que fazer um cursinho. Aí, gente, eu pintei aqui, vou deixar ela secando aqui e vou colocar esses pés nela, ó. Onde eu mostro aqui? Em Em cima? cima. Eu já pintei três, né? Vai pintar um belezinho. Vou pintar um para vocês e vou pintar com Gold Fix, da cor Fix. Mas pode estar usando a pasta metálica da Kilex também, né? Essa aqui eu posso secar ela para Por adiantar, favor. Borges?
É, tá molhado só dentro. Só dentro, Pô, tá. tem um monte de gente falando, eu, Ingrid Que é a Costa, primeira vez? Que Karen, legal! Sejam todas Viana, bem-vindas. Aproveita e segue a gente, Marcela. se não segue. Vocês estão indo bem, continuem. Rosana Nabruzzi, vem para Ribeirão Preto. Oi, Oi, Rosana! Rô! Saudade da Rosana, gente. Você sumiu, hein, Rosana? Sumiu Já tem mesmo. uns 3 anos, né? Começou a pandemia, todo mundo sumiu, na verdade, né? E como é que fazia, né? Graças a Deus, tá acabando. Esse ano a Mega vai ser em que mês? Acho que foi transferida para novembro. Alguém sabe informar? Sabe, Rosana Nabruzzi? Ô, Renner, deixa eu te perguntar um negócio. Diga. Você ia fazer, vai fazer isso aqui? Vai lixar? Vai. Eu vou lixar, né? Sim, aí você vai passar a cera. Vou encerar. E vai fazer pátina com a Gold. Isso. E se, a gente, se eu achar Um um stencil? stencil bonitinho. Pode fazer, filho. Pode fazer o que você quiser. Então, peraí que eu vou A procurar. live é nossa. A live é nossa. Gente, vou sair aqui um pouquinho, vou pegar, escolher um stencil para bater aqui na lateral. Porque aí a gente aproveita seu Gold Fix aqui, o pincel, Isso, fizer arrasou. uma bordinha. Então, peraí. Essa aqui você já secou? Já. Ixi. Quer que seca mais? Seca essa. Cantinho artesanato. Está usando o quê? Betume? Cheguei agora. Vamos mostrar então de novo. Gente, é Pessoal que o chegou. extrato Nogueira. Ele é para envelhecer também. Ele é tipo betume, mas eu acho ele melhor porque ele é à base de água, faz menos bagunça. Você depois lava o pincel, o betume. Vem que é o hidrobetume, né? E o aquabetume, mas eu gosto mais dele porque ele é mais líquido, né? É Vou olhar um efeito mais rústico, isso. Isso. E agora, gente, pra ficar bacana, o que eu mais gosto no efeito do extrato Nogueira é depois que você lixa. Sempre no mesmo, sempre indo. nem todo mundo ama. Ai, Jesus, meu ateliê vai ficar. Não é só para você. Ah, não, Renner. Gente, tá vendo? Eu quero que não fique aqui. Que? Ah, não, Renner. Não faz muita sujeira, não. Gente, eu vou embora daqui a pouco, né? Passa minha guarda, que deixa pra gente aqui pra ela arrumar. É, sacanagem, hein? Ai, dá nada, não, Renner. E, boy, eu vou pra Patos ainda. Vou fazer uma live lá com você. Vai lá em casa. Vou fazer lá na sua Não, casa. tá doido da casa, não. Quero chegar lá na sua casa, quero limpar tudo que eu morro. E ver essa poeira lá. Fica lindo, olha. Mostra a diferença. Olha que a diferença aqui, que eu não lixei ainda, e aqui que eu mostro, aqui, ali. Tá vendo? Olha que a diferença onde eu não lixei, olha aqui, ó. E ele vai realçar mais quando a gente passar a cera incolor. Porque tem gente que gosta do verniz, né, guardar dentro da flama. Que ela gosta do verniz. Eu gosto da cera, que eu acho que fica mais bonito. Renner, olha, eu acho que esse de coraçãozinho vai combinar com o aplique, que Com o também é um restante das coração. peças, né? Pode Boa. ser? Olha. Tá em 9, hein? Pode! Tá dando de ver direitinho, né? Deixa eu ver. Ah, em outubro, as meninas estão falando aqui que a Mega foi transferida para outubro, se realmente tiver, né? Tá tão complicado, né, gente? Saber que. Mas não era agora no Era, mas foi próximo? transferido Será a que diária. não Eu acho que porque deu? começou a aumentar os casos de Covid. Aí foi adiado. É. Gracinha, né? Vamos pegar um paninho e a gente vai passando aqui. Nossa, pior, né? Então, Sabe o que que eu faço, Borges? Você põe um jornal, um papel, que aí você amassa e joga fora, não precisa ficar limpando, nossa, entendeu? boa, né? Não tem como isso. Mas agora, né, gente? É que tem pra hoje. Esse sopro chega a me dar um. Tá cardíaco. Beijo, Lisa! Boa tarde, Simone!
Beijo, Lisa. Ah, Regina Bastos, quanto Oi, tempo! Regina. Saudade. Você não me ligou mais? Ó, a Leila disse que gostou do efeito lixado. Dalcilene, oiê, tudo bem? É a Dalcilene de patrocínio? Aqui tá tão firme, é, mora em patrocínio. Como é que você fala patrocínio, Dalcilene? Ela fala diferente? Nossa, patrocínio. Como é que é a mulher quando ela vem na loja? Tá vendo, pessoal, ó? Gente, tem um paninho melhorzinho. Faz mais Cadê sério. aquele seu paninho lá? Deu pra ali pra. É, vem. Gente, se não der certo, a culpa é da Darlene, que ela não quis dar um pano. É, Isso. eu tenho que esperar você passar a cera e tal, para depois eu fazer, porque eu vou fazer com Gold Fix, tá? Senão a É, cera mas eu espalha. acho que eu posso deixar mais um pouquinho. Tá, deixa na lixada. O problema é que a lista está soltando um pó branco, tá vendo? Uhum, é que ela vai soltando a areinha dela. Lixa bem que a gente vai dar essa caixa, hein? Se chegar lá, a cliente passar o dedo, se tiver áspero, você vai ver, ela vai vir reclamar. Gente, não reclama. Eu já falei que eu não sou artesã. A Regina falou que vai te ligar, sim. É o mesmo número, sim. Al Valente também Oi, chegou. Al, saudade. Regina, o Renner está fazendo uma caixa com uma dica para o Dia das Mães. Fácil, ele quis fazer para provar que todo mundo é capaz. Porque eu não sou artesão, você sabe, né, Regina? É, mas ele dá uns pulos dele, né? Gente, eu gosto de lixar bem na pequenininha, tá vendo? Que dá um efeito envelhecido, Mais tipo uma fácil, né? pátina. Vou provar então. Isso. Aí, Borges, posso colar uma perolazinha aqui, ó. Olha lá. Pode? Pode. Azul. Top. Azul. Ó, gente, esse coraçãozinho então que eu pintei de vermelho, colei o EVA embaixo, com cola branca e pérola, e meu ajudante aqui, o Pega Estrasa, eu vou fazer o contorno aqui de pérola, tá? O Renê já tá me tocando aqui, né? Eu já tô lá no fim da mesa, ó. Vou arrumar cada uma pra mim, gente do céu. Eu tô trabalhando, eu não tô aqui lixando caixa. Acabar mesmo, meu Deus do céu. E a sua mãe, Renê, vai ganhar uma caixa assim também? Ai, boa, né? Acho que vou fazer uma pra ela. Fica bem mais barato, né? Eu compro toda a Flixcurso. Mãe, se ela estivesse assistindo, tô brincando, porque ela merece. Ai, ai. Muito engraçado. Gente, olha tanto que ficou top. Nossa, até eu tô surpreso comigo mesmo. Tá. Na verdade, Renê, eu gosto de fazer extrato. Eu acho ruim um pouco a sujeira, mas assim, igual eu te falei, se a É. gente forrar, trabalhar, aí não fica tão difícil. E Na cor que a sua a mão hora que fica. você passa o extrato de nogueira, a peça fica feia, dá vontade de jogar a caixa fora. Mas aí a hora que você lixa, que você enverniza, ou você passa a cera e vem com a decoração, a transformação é outra, né? É perfeito. Então fica perfeito. A Djalma tá falando que gosta também do Nogueira depois de lixado também, Não, né? ele sem lixar não fica bom, não. Eu... Parece que a peça, que a gente estraga a peça na hora que tá pintando, né? Olha o tanto de pó que solta. Tá dando pra ver? Não, né? Já...
Aí você falou que tá pensando em fazer um extenso aqui, né? Enquanto eu vou. Eu preciso que você insera primeiro, porque se eu fizer o extenso, como é que eu vou fazer? Não vou fazer com tinta, eu vou fazer com a pasta. Aí, se você passar cera por cima, dá B.O. Tá, gente, eu tô aprendendo, vocês viram, né? Não, eu que estou aprendendo. Hoje eu sou só assistente. Gente, essa cera é perfeita, ela dá cor fixe, ela é de carnaúba, vocês vão ver o efeito que vai ficar. Essa marca. A Wanda Lúcia está perguntando, Darlene, quanto tempo faz que o Renner está com vocês? A Quando? Vanderlust? Não, a Wanda. Wanda Wanda Lúcia. Lúcia. A Wanda, Wanda aqui. A mãe do Oi, Juninho. Wanda, tudo bem? Ai. De idas e vindas, gente. A gente não pode contar essa história ao Que eles vivo, já hein, mandaram. Renner? Gente, eles já me mandaram embora. Vou contar pra vocês. Me mandaram embora. Não, que, não era pra eu nem cumprir o aviso, era pra eu passar do outro lado da rua. Pra vocês terem noção como eu era. Pra funcionário que Como eu ele fui. era, né? Não, gente, eu, né, na verdade, eu era um péssimo funcionário, não era exemplo. Mas você mudou, né? Nunca é tarde para mudar, né? Agora, contando tudo, eu acho que uns 15 anos, 14. Só de loja de patas a gente vai fazer oito? 8. É. Dois que foi a primeira vez, né? Ser mandado embora. Ô, Wanda, você conhece o Renner há quanto tempo? Vai ficar mais fácil. Gente, aí daqui a pouco vamos falar minha idade aí. Não, tá bom, né? É assim, né, gata? Olha aqui. Ué, não sei, sei que tá passando. Gente, eu vou passar e depois que eu passar, eu espero um pouquinho e vem ilustrando. Não vou Tá falar certo. nada, né, gente? Tá Porque. errado? Se tiver errado, você Não, fala, tá gente. certo, tá certo. Uai, porque você fez a sua casa toda já? E quem sou eu para me meter, né? Soraya tá te mandando um oi, Renner. Oi, Soraya Cabrinho. Soraya. Tudo bem? Gente, ó, amanhã às 14 horas eu vou estar aqui numa live fazendo um caixote de Páscoa, tá? Bem legal. E depois de amanhã vou estar com a Elis, da Elis Biscuit Criando Sonhos. Ai, gente, amei, Renner. Nossa, ficou perfeito. Gente, eu acho que eu não vou sortear essa Aham. caixa. Acho que vou dar pra minha mãe. Ah, não, Renner, você tá ao vivo e já falou que ia sortear, agora vai pegar de volta? Obrigado. Eu aqui acho que não vou te dar as peças que eu tô fazendo pra te ajudar, você termina a sua caixa. E eu uso essa aqui na minha caixa. Ó, ficou lindo, Renner. Boa. Ficou. Deixa eu apertar. Renner, você tinha que ter passado. Gente, fecha o ouvido aí que eu vou dar um rala no Renner. Que Você tinha que ter passado a cera primeiro na caixinha para eu ir adiantando o stencil, né? Entendeu? bom, é bom que eu vou terminar primeiro que você que deu ideia de fazer o extenso. Aí eu vou ficar te assistindo, aprendendo. Gente, ela falou, vamos. Eu não sei fazer extenso. Os meus borram tudo, fica uma anarquia. Renner, fazer extensão é a coisa mais fácil. Você não pode ir com o pincel carregado. Você pode trabalhar com isoporzinho, um papel toalha, você vai tirando o excesso. Com tinta ou com gold fix, é a mesma coisa. É melhor você fazer bem fraquinho para não borrar e depois você vir com uma segunda demão do que carregar o pincel demais e virar aquela borroqueira. A Wanda do só falou que muitos anos. Boa, Wanda. Elis Biscuit, quarta-feira estaria aí. Ai, oi, Elis. Elis. Quarta-feira às 14 horas, gente. Ai, Elis, tô doidinha para mostrar os coelhinhos, mas não vou mostrar, né? Ah, já mostra. Vamos divulgar o próximo Não, live, depois a não? gente posta. Depois a Um gente dia de posta. cada É, um vez. dia de cada vez. Vamos viver o hoje. Eu adorei esse stencil, acho que vai combinar super. Esse stencil aqui é da Arte Fácil, mas eu não tenho a referência dele. Como é que a gente procura depois, Depois a gente? gente procura. Se alguém gostar do. Não tem referência embaixo, Não não. é o nome, Arte Fácil. Depois, se vocês gostarem, vocês perguntam que a gente coloca a referência para vocês. Acho que eu até vou usar ele amanhã de novo, gente. No meu caixotinho da Páscoa. Eu achei tão lindo.
Ellen Arce, saudade de Ai, vocês. oi Ellen, oi Lídia Oi, Nogueira, um Ellen! beijo grande para Lídia Olídia, também. saudade! A Ellen mora aqui pertinho da gente, no interior de São É, mas Paulo. sumiu, né, É também? Barretos, né, Ellen? Todo mundo sumiu da Todo mundo gente, a sumiu. gente sumiu de todas vocês, né? Mas agora a gente está voltando devagarinho. Estaremos na ativa, né, Ela tá Bob? morando em Barretos? Eu acho que é Barretos a cidade dela. Eu esqueci, me corrige aí. Mas eu acho que é Barretos que a Ellen mora. Nossa, Eli, você morando em Barretos, você nunca me convidou para ir para a festa do peão aí. Jesus. Mas... Vocês dois são uma comédia, Djalma está falando. Ó, a Djalma, a Tânia Tânia. Nascimento já vieram aqui visitar a gente, já vieram dar aulas aqui na loja. Isso já faz também uns 3 anos, eu acho, né? Porque só de pandemia a gente já Foi tá. um ano antes da Foi um ano pandemia. Foi um ano antes antes. da pandemia, né? Foi quando nós Quer mais fizemos cedo? 15 anos? Eu não lembro. Eu acho que foi. Não foi quando a loja fez. É, a Darlene Artesanato fez 15 anos? Gente, esse ano a Darlene Artesanato vai fazer 20 anos em agosto. Não preciso falar nada, né? Nossa Cabelo idade é melhor. branco, a idade, deixa isso pra lá. É tão bom a gente ver os outros trabalhar, Renner. Eu tô vendo, tô vendo. Deixa eu ver se você tá suando. Tá não, tá de boa. Odete, Davi, como saber sobre os cursos? A gente posta a agenda de curso no nosso Instagram, no Facebook, no Clube da Darlene Artesanatos, pelo WhatsApp, no grupo VIP. Todas as redes sociais a gente coloca agenda de curso, tá? Tem lá já no feed, já a agenda de cursos da loja do centro. E do Jardim Patrícia. A Erin tá falando assim, que mentirosos, uma vez combinou de vir, nada. Quem combinou? A Você, Darlene. Karen! Ellen, esse ano tiver eu vou, viu? Me convida. Me chama depois no... É direct? Como é que chama o negócio lá? Direct. No direct. Ó, a Mona Faria tá te dando Oi, Mona. oi. Mona, depois eu preciso falar com você, viu? Me liga. Ó, a Regina pediu pra passar a referência do Estêncil. Depois eu procuro e a gente posta aí, tá? Deixa eu ver se já A acredito. gente está em Uberlândia ainda, Regina. E eu tô em Patos de Minas. A Mona é de Patos. Patense, como é que É. fala? Patense, Patureba. Não, quem nasce... Bom, eles falam isso lá, gente. Quem nasce em Patos é patense. Bom, eu acho que é assim. Se eu tiver errado, vocês me corrigem. Quem nasce em Patos é patense. Quem mudou pra lá é patureba. E quem muda de lá é patife. Gostei, gostei. Eu acho que eu sou patureba. Obrigado, Al. Al tá chamando as amigas. Obrigada. Gente, agora eu vou. Como é que faz isso aqui? Vai sim, Regina. Obrigada. Eu vou lustrar a caixa, porque eu passei cera, né? Renner, eu fazia isso quando era criança, dentro da minha casa. Tem Um como lustra mostrar? móveis, né? Nada, a gente passava Não dá cera no pra ver. chão. Dá pra ver, né? Aí passava escovão. Aí eu não sou da Escovão. época de escovão, não. Minha mãe Mas é. eu e o meu irmão, que eu sou gêmeos com um menino, então a Dividia gente brincava. com o Um escovão. sentava em cima do tapete e outro puxava. E a gente ia lustrando a casa. Tinha escovão, tinha. Tinha, mas era mais Como é que chama divertido aquele outro a trem? brincadeira, né? Aí, assim como brincadeira, a gente não se sentia obrigado a trabalhar. E se a gente fosse pegar o escovão para escovar, a gente ia achar ruim, entendeu? Gente, pior que não dá pra ver, né, a diferença, né, sem o lustrando, né, Thaísa? Não dá para ver, né? Pela câmera a gente não vai conseguir mostrar. Gente, mas dá um Mas efeito fica ótimo, passa o dedo, fica lisinho. lisinho. Nossa, tô de cara, gente, com o meu trabalho. Olha isso. Olha. Modesto, né, gente? Adoro o Renner, porque modesto é uma característica muito forte dele, né, Borges? É. Mas ficou bom, não? Olha. Ficou, gato, ficou lindo. Gente, ficou lisinho, ficou maravilhoso. Gostei, Borges. Parabéns. Parabéns, garoto. Você vai fazer o extenso nessa, certo? Certo.
Ah, enquanto eu vou fazendo o stencil, você pode montar na caixa, a tampa, se você quiser. Isso, eu vou montar na tampa. Eu já tentei seus aplis. Aí tem uns pezinhos, né, pra colar. Ó, a Dagmar tá falando que acompanha a Darlene desde a época do custódio. Ah, você lembra de mim, Dagmar? Eu lembro da Dagmar. Um beijo, Quem é Dagmar. a Dagmar? Gente, é tanta mulher que já passa nos nossos olhos que guardar o nome assim. Obrigada, Olivia. A gente também está muito feliz de estar voltando com as lives. Hoje é o primeiro dia. Essa semana a gente vai fazer live todos os dias e aí depois a gente vai compassar, tá? Ô, Lídia, a minha segunda e última live, viu? Então aproveita aí. Olivia, esses dias a gente estava falando de você. Quando a gente falou que ia voltar a fazer live, né? O Júlio falou assim: será que a Olivia vai estar lá? Você lembra do comentário que ele fez numa live de feirinha, né, Olivia? Que comentário? A Eu não gente ficou passei. umas 4 horas fazendo live. E aí, quando acabou, o Júlio falou assim: ai, meu bumbum tá até doendo. E a Olivia ouviu. Foi muito engraçado esse dia. A Gisele Carla também tá aí. Boa tarde, Gisele. Quanto tempo mesmo? Janaína, loja de Uberaba, é de vocês, tem telefone de lá. Não, Janaína, a gente vendeu a loja de Uberaba. Agora a gente tem loja só aqui em Uberlândia, duas lojas aqui em Uberlândia, Patos de Minas e o nosso site, tá? Pronto. Da tampa. Tá Ó, o isso. Vandalus também está falando que é de cliente desde a época do custódio. Dá aquele paninho para mim, Borges. A Wanda, né? Paninho. Djalma tá falando que você é muito Paninho. caprichoso, Renner. Djalma, você viu, né? Dá para ver aqui o que eu tô fazendo? Cadê o coraçãozinho? Não, Renner, espera aí. Deixa eu mostrar aqui, porque a Tá. gente tá apertado. Vou mostrar como que eu vou fazer, e aí eu venho para cá para terminar os lados, E e eu só aí colo. você monta a tampa, pode ser? Pode. Dá para ver, Thaís? Dá? Gente, então eu vou usar a Gold Fix aqui, que já tá um pouquinho aqui. Eu escolhi esse stencil aqui. Vou colocar ele bem retinho aqui. Tá vendo que aqui, ó, não tem desenho? Mas a tampa vem mais ou menos até que assim, né? Então eu vou colocar bem certinho aqui, pra eu nem ficar gastando tinta e tal, porque a hora que cobrir aqui, não vai aparecer, tá? Ah, esse aqui eu podia ter feito isso, né, Ela? Tem como trocar a câmera? Não sei. Então, eu centralizei Tá indo. aqui. Gente, Certinho. essa aqui? Vou pegar um pituar nesse caso aqui, gente. Ó, eu faço. Gente, eu tô aprendendo, tá? Vamos lá, ajuda. Nossa, tá mostrando até o teto. Renner, ó, pra você não carregar, você pega um pouquinho do Gold Fix, você espalha assim, ó, ou no isoporzinho. Tá vendo? O pincel não fica muito sujo. Então, não tem perigo de Mancha. manchar, tá? E aí você faz assim, ó, movimento circular. Entendeu? Entendi. Ó, devagarinho, paciência. Vai mudando a posição aqui. Ó. Certo? Vou tirar aqui. Aqui, ó, onde a gente vai fazer a emenda, gente, é só encaixar esse coraçãozinho no coraçãozinho aqui, ó. Pra fazer o acabamento certinho. Dúvidas, Renner Borges? Você viu que eu não carreguei mais o pincel? Vê. Viu? Vê sim. É muito prático. É, Por prático. que que eu fiz isso, Borges? Coloquei mais para baixo, porque a tampa vai. Ah, boa. Entendeu? Aí fica Nossa, certinho. gente, tu vai ficar perfeito. Vai me contratar? Não. Não vai. Ah, não, gente, não vou ajudar ele mais. Não, sim, contrato com Ele ele. não vai me contratar para ajudar ele. Aqui depois a gente termina, né? Só o pessoal ver, né? Não, você. Agora eu mostrei aqui na câmera. Agora eu vou fazer aqui do ladinho para não atrapalhar e você foca em ensinar aí que eu termino aqui. Gente, não é bem ensinar, né? Que meu serviço agora é só colar, tá? Mas falar a sua ideia, só Gente, de. aí que foi a minha ideia aqui, ó. Eu vou colar esse coraçãozinho aqui no meio.
E aqui, você tá me filmando? Olha que charme que vai ficar essa peça. Nossa, quem ganhar essa peça vai amar. Nem eu imaginava que eu tinha capacidade de fazer uma peça tão bonita. Menos Borges. Não, mas é porque eu não faço nada, né? E lá em casa, eu não faço o extrato de nogueira nos móveis com detalhe. Eu passo lá de nogueira, lixo, insere, pronto. É móveis, né? E alguma coisinha ou outra, eu dou uma leve patinada com dourado para dar uma quebrada, só. Então, a sua casa não é casa de ferreiro espeta de pau, né? Tem arte, né? Tem. A minha não. Só não tem nada de artesanato? Muito pouco. Ó. Não tem tempo de fazer. Às vezes eu até faço alguma coisa lá para casa, alguém chega e quer, eu vendo, porque, né? Eu gosto de dinheiro, né? A pessoa quer, vamos vender. Depois eu faço outra e nunca mais. Aí enjoa, né? Fazer um teste igual ou não? Não, enjoa não. É que daí não dá tempo, né? E você, Thaís, faz algum artesanato? Eu só faço nada. Tem cara mesmo. Tô brincando. Não, mas já fiz muita coisa. Gente, eu faço na verdade, não. Eu fiz pra quem pede. Sabe o que eu gosto de fazer para dar de presente? Com extrato de nogueira? Caixa de gin. Acho que eu já dei umas 5 caixas de gin. Tudo. E tá super na moda a caixa do G, né? Todo o extrato de nogueira. O povo pira. Super fácil de fazer, né? Inclusive, se você quiser fazer uma para mim, eu vou achar bom. Ah, Mas eu quero completa, dentro com as com as especiarias. Não especiarias. vem me dar só a caixa vazia, não. Eu acho que eu mereço, inclusive, por eu estar te ajudando. Uma forma de retribuir, fazer um agrado. O que que você acha? Pensando, seu caso. Gente, tá vendo aqui que dá um excessozinho de cola? Nessa cola, depois que seca, fica transparente, né? É, cola branca. Acabando aqui, Borges. E eu tô acabando aqui. Quantas horas de live, Thaís? Completamos uma hora. Misericórdia, fiquei aqui pra fazer uns 40 minutos. Também a gente conversa mais que trabalha, né? É verdade. Não, aqui no início deu BO, né, Renner? A gente Ah, começa. foi por causa do B.O., porque senão ele tinha É, dado a gente perfeito começou completamente. meio atrapalhado. Boa tarde, Darlene. Quanto tempo não a vejo? Silvana Lima. Oi, Silvana, tudo bem? Boa A tarde. Regina Paz está falando que pensou que teria live de Páscoa. Seria Amanhã. uma. É. Amanhã e depois de amanhã, que é Páscoa, né? Amanhã Vai ter é 2 dias especiais de de Páscoa. Páscoa. Hoje a Regina, ideia era Dia das Mães. nós fizemos o Dia das Mães hoje porque eu estava em Uberlândia, né? Aí a Darlene tinha me convidado. Eu vim para um casamento. A gente ia fazer eu lá em Páscoa. Ela aqui. Ela falou, não, vamos fazer aqui já que você está aqui. Darlene, será que eu acho que não pode ser com cola branca, né? É Não. EVA? Não bonde aí, por favor. Gente, essa cola é o máximo, mas também se deixar. Se quiser que eu colar o dedo, também pode, né? Não sei se deixar espalhar. Então tem que colocar bem pouquinho, ela mancha a peça, né? Mas Gente, vamos lá? Tá centralizado? não sei. Olha aí, tá aí de cima. Um pouquinho para baixo. Aqui? Isso. Pode ir? Olha. Se ficar errado, a peça. Correto? Gracinha, Borges. Ficou topper, né? Vamos ver se a gente cola isso aqui em volta. Acho que vai ficar Acho que mais. não, vai ficar muito formação. Tá, acho não. Ah, eu. Cola ou não cola, gente?
Enquete. Enquete. Coloca aí, cola esse cordão aqui em volta ou não cola? Ah, não, gente, no vídeo não dá pra ver o brilho da caixa, né? Olha lá. É, não dá mesmo. Às vezes depois, quando a gente postar ela pronta por foto, aí às Coloca vezes mostra. flash, né? Não tá dando pra ver? Não? Dá sim? Gente, a gente cola esse cordão aqui ou não? Coloca aí, sim ou não? Eu gosto do trem cheio, né, Renner? Mas às vezes você gosta, prefere menos. Vamos ver, então, para quem já Às vezes comentou. você prefere menos informação, né? Ó, extrato de nogueira deixa um resultado rústico, chique, exatamente. Quem falou, Djalma. Cida, Renner, a caixa que você fez para minha prima, ela quebrou o vidro. Mas fácil, Ainda só bem que foi trocar o vidro. ouvido, né? É, tá fácil de arrumar. Que cida. A Vilela? Não Cida sei. 0506. É a Cida. Eu fiz Oi, caixa pra ela. Cida. Você fez. Ah! Não, Renner, se entregando aí. Valeu, Cida. Tá vendo ele falando que não é artesão? Ele já fez caixa até de encomenda. Ela não pagou? Você pagou, Cida? Me lembra? Você não pagou? Gente, aí pra finalizar, eu vou dar uma leve. E aí, é para colocar o cordão ou não? Vamos ver aqui. Boa tarde, vai ficar gravado? Vai ficar gravado, gente. A gente vai subir para o YouTube também depois. Gente, Cola, olha só. sim, cola, ó, Renner. É para colar, então vamos colar. Cola, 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 Pronto, sim. pronto. Está perfeita. Gente, eu vou Cola. colocar uma leve patinada, só para dar um Vou tchan. mostrar de pertinho aqui, então. Tá bom? Vai sobrar para quem colar esse trem, A né? senhora. A senhora, né? Ai, ai. Eu que inventei? Você quer ver essa live, né? Já tá na minha Eu acho que eu cama. vou colar com bonde, colar rápido, né? Eu ia usar Eu silicone. acho. Eu colo o cordão em volta do coração enquanto você cola os pés, então, tá? Ah, tem uns pés. Toma. Como é que fez seu? Ah, Jesus, bora lá. Deixa eu começar por aqui. Gente, eu tenho medo dessa cola. Tenha não. Vou colocar a silicone nisso, porque eu tenho medo dessa aí manchar. Tô usando a cola de silicone, tá, gente? Silêncio. Tá todo mundo concentrado aqui, ninguém conversa. A cola de silicone, ela é ótima, tá, gente? Só que a gente tem que ter um pouquinho de paciência, esperar secar um pouquinho. Como aqui é extrato de nogueira, eu não quis usar bonde, porque se vazasse para fora ia manchar, né? Então eu prefiro fazer assim, esperar um pouco. A Cida tá falando, ô, gente, vocês estão de sacanagem comigo? É claro que paguei. Sei não. Brincadeira, Cida. Eu nem lembro que eu fiz casa pra Cida. Você fez? Cara, você fez pra Cida a caixa, você fez um arranjo de flores pra ela. A Cida folga em mim, né? A Cida Vilela. Tô brincando, Cida. Só que eu te amo. Cristina de Fátima está falando que já quer fazer esse curso. Fala pra gente os horários. Tá tudo na agenda, né? É. Tem tudo na agenda, a gente vai publicar depois nos stories de novo. Mas é, os horários tem de tarde e Já tem alguns secou? cursos que são de manhã também. Tá, já secou? Ah, espera mais um pouquinho. Pra garantir. Alinete, Rosa Porto, Entrou? Rosa Não, é Fenalia. a Linete que tá marcando essas pessoas Ah, chegarem, é? tá?
As lives mudou, né, agora. Ficou diferente. No Facebook, né? Muito bom, Ah, né, top. Borges? Ó, Regina tá falando que tá faltando uma flor aí, mas adoram flores. Ai, Regina, boa, viu? Ah, mas tem coração, né, Renan? Já de ponto também, né? É. Tem o coraçãozinho já. Daniele Miriam, a Darlene voltou com as lives, Oi, aleluia! Daniela e Miriam. A Aleluia! Daniela é de perto de Passos, né, Daniela? Me corrija se eu estiver errado. Que faz imagem de santo. Amiga da Denise de Ah, é a Daniele Divórcio. Miriam. Eu lembro dela. Ó. Acho que eu já posso virar, né? Acho que se eu virar, eu trancar. Nossa. Olha essa caixa. Assim que coloca. Deixa eu abrir a câmera toda aqui para vocês mostrarem de frente. Acho que eu vou fazer um pra minha mãe igualzinho, que assim não vai sortear, né? Essa você vai sortear. Eu acho que ficou uma caixa super fácil de fazer, né, Renner? Mostrar a caixa pela Mostrar a frente. caixa. Gente, nós fizemos uma hora conversando, né? Isso Mostra aqui aí você lá naquela gasta câmera. aqui. Naquela lá. Assim. Se você fizer sem conversar igual a gente conversa muito, e coisa de nem hora você faz uma caixa dessa rindo. Faz. Pra quem pega Parabéns. encomenda, gente, é bafo esse extrato Nogueira. Rapidão vocês faz. Olha lá. Mostra o Perfeito. detalhe dos pés, né? Gostei, Olha os pés, Regina. gente. Ficou toda chique. A Regina Santos da Silva é a primeira vez. A Helena falou que tá um charme. Gente, Vem pra é, a quê? imagem não mostra mesmo a parte que a gente passou cera, que o Renner encerou e tal. É, olha a lateral. Ai, tem meu Nossa. toque ali, Boris. Ficou top esse stencil. Aí eu ainda aprendi a fazer extensão, né? Vou Aí, tentar ó. em casa. Foi bom. Ó. É uma dica, tá? Não, nem para ti, para quem tá assistindo. Pode ainda colocar uma fita em volta com um laço Chanel aqui na frente, né? Fica Boa. legal. Você pode pegar umas pérolas menores, de Trabalhar ali trabalhar o. a cantoneira. O que mais pode Pode bater fazer? um extenso dentro com a mensagem para a mãe. Pode bater um Pode. extenso aqui. Pode também. Ainda dá para acrescentar um monte de coisa, né, É. gente? Dá para acrescentar flores, que a gente não tem aqui, mas dá para Isso. acrescentar flores, que foi até uma sugestão da Regina, né? Da Falou que mãe Regina. gosta de flor, então você pode acrescentar flores. Pode fazer decoupagem com papel, né, Renner? Pode trabalhar estêncil, você pode fazer um monte de coisa. Ixi, dá pra fazer um monte de coisa, gente, ainda. Ó, a Dornel Personalizados falou que acha que pérola já cansou, mas que ela gosta mais sem as pérolas. É, não, aí Aí é só a é dica, gosto, né? né? Gosto, aham. Rineuda gostou, ótima ideia. Silvaninha, linda. Matutina, Daniele. Ah, isso mesmo, Dani. Soraya falou que ficou linda. Olídia também. Ah, gente, eu também estou super Cida, satisfeito. está linda essa caixa. Vou pedir uma para o meu filho. Obrigado, Soraya. Obrigada. Gente, então é o seguinte. Hoje foi o primeiro dia. A gente já não começou. Não, deu tudo certo, né? Essas coisas Não deu. acontecem. Começamos Acontece. com o pé direito. Importante a gente ter vindo aqui. O Renner ter feito essa caixa para a gente. Amanhã a gente vai fazer um caixote de Páscoa. Na quarta-feira vai ser biscuit, porta-guardanapo de biscuit. Na quinta-feira, com a professora Valéria, vai ser pintura em tecido. E na sexta-feira, para encerrar a semana do artesão, eu vou fazer uma bandeja de MDF. E no sábado, a gente vai soltar mais para frente o que que vai acontecer no sábado, que é o dia do artesão mesmo. A gente vai fazer um evento legal pro site da Darlene e também para as lojas físicas de Patos de Minas E Uberlândia. e Uberlândia. E eu espero vocês então amanhã às 14 horas. Obrigado pela companhia, desculpa as É verdade, brincadeiras, com as mas a brincadeiras. gente ficou muito feliz com a presença de todos vocês aqui. E queremos vocês com a gente amanhã de novo, tá? E não esquece que daqui a pouquinho você voltar lá no nosso Instagram, lá no feed, que vai ter a postagem para você participar
do sorteio, tá Então bom? também vai ter os materiais no site para quem É. quiser. E o que o Renner usou aqui, os materiais, se alguém quiser também comprar, vai estar lá na primeira página do site, ou quem é aqui de Uberlândia também pode chamar pelo WhatsApp, direct, qualquer lugar aí chamando, a gente atende. Tá? Então, um beijo, fiquem com Deus, obrigada, e até amanhã às 14 horas, espero todos vocês aqui. Gente, obrigado e fiquem com Deus e Depois até a vocês dão a próxima. nota aí pro Renner, que Gente, aí não dá nota, dá por favor. aquele volta mais, Volta, não. né? E a gente quer foto dos móveis da casa dele. Ah, vou mandar Tá depois. devendo, hein? É uma promessa. Beleza? Valeu, Beleza? parça. Até mais. Obrigada, Eu Renner. que Foi muito agradeço. bom interagir com você. Bom. Ah, não encerrou, não? Nós temos que encerrar com a dancinha Tchau. que a gente começou. É. Nós começamos Amanhã com a tem dancinha. mais, Amanhã gente. tem mais. 14 Amanhã horas. tem Espero mais. vocês. Tchau. Tchau.